legal. Faz quanto tempo que você usa isso? Meu arco? Desde sempre. Você é bom com ele. Você devia ter visto a Yara. Você tá bem? Sim. Quantos Serafins você já matou? Por quê? Só pra saber. Eu nem sei. A água acelerou bastante. É melhor tomar bastante cuidado, tá? Eu já fiz coisas assim antes. Né?
Quem é esse? Sei lá. Não é um lobo? Tem milhares de lobos. Você conhece todo Cicatriz? Não chama de Cicatriz. Beleza. Era aqui que a gente devia vir? É. Esse prédio vai nos levar porque fica do lado. Gatos. Gatos dançantes. A galera das antigas era esquisita.
Eu tinha um primo com medo de altura. Bom pro seu primo. Tá bom. Chegamos. Me segue. A gente vai subir mais ainda? É bastante, né? Isso. Exibido. Não é tão difícil. Aham. Por aqui. Como a gente não achou esses? Lobos nunca olham pra cima. Como assim? Não importa o número nem as armas. A gente sempre dá um jeito de contornar vocês. Melhor você parar de dizer a gente, já que eles querem te matar. Você devia ter ficado longe, Lily! Você tá bem? Uhum. Eu ajudo. Deixa comigo. Você ouviu do que me chamaram? Uhum. Quer me perguntar por quê? Quer que eu pergunte por quê? Não.
Nossa. Os cicatrizes criam... Era o que eu ia dizer. É bem legal. O que é legal? Tipo, impressionante. Incrível. Proteja elas. Será que a sua profetisa tinha ideia do que ela estava começando? Ela salvou muita gente. De um jeito inexplicável. Ela explodiu caminhões e matou soldados. Acho até fácil explicar. Você leu os escritos dela? Passei o olho. Te faria muito bem. Sei. O que você tá fazendo? Só pera um pouco. Eu vou primeiro dessa vez. É sério? A gente vai subir mais? Eu ainda não tinha dito. Mas meus pêsames pelo seu filho. É uma honra. Ele foi pra junto da profetisa. Ele morreu bravamente. Vocês devem sentir orgulho. Sentimos sim. Obrigado. Os anciãos nos ofereceram. É apóstata! Toma lobo! Ugh!
Ele já... Cicatrizes com zões. Serafitas, que seja. É. Zões. Nunca ouvi você xingar antes, Lev. Foi a minha primeira vez. Pra onde agora? Pera, já sei. Pra cima. É. Um elevador? Uhum. Aí, puxa essa porta pra baixo. Só um segundo. Tá bom. Mas é melhor ser rápido. Merda. Você quer um conselho? Ah, meu Deus. Só pensa nas partes boas do medo. As partes boas? É, tipo, você corre mais. Você ganha fome. Puta que pariu. Você não sente tanta dor. Cada sensação ruim, as mãos suadas, o coração acelerado. Todos sinais de que você ficou mais forte. Então, quando ficar comigo, você pensa em como seu corpo está se preparando para o que der e vier. Só na fraqueza alcanço minha força genuína. Isso é da profetisa? Uhum. Ah. Achei que fossem contra a eletricidade e esses pecados do mundo antigo. Tem exceções. Especialmente para soldados. Que conveniente. Então, você gosta dessa profetisa mesmo, com os seguidores tentando te matar em nome dela? Ela não ia querer nada disso.
Não tem violência nos escritos dela. Melhor avisar isso pro seu pessoal. A gente não apedrejava nem furtava ninguém com ela viva. Pega uma distorce, dá pra ver. Leia o texto. Tá. Tá ventando bem aqui. Porra, é essa? É a ponte. Leve. Me segue. Merda. A gente vai devagar. Eu não sei se eu consigo. O pessoal passa por aqui direto? Uhum. É mentira. Não é não. Quer dizer, não é a rota mais popular. Ai, meu Deus. Só tenta não olhar pra baixo. Merda. Ai, caralho. Como você tá? Esperando aquela força genuína lá. Mané. Legal. Quê? Esquece. O que tá rolando entre você e o seu amigo Owen? Meu Deus, leva agora! Só parecia bem tenso. Só vai! Graças a Deus. Consegui! Vem! Dá pra fazer uma pausa e ficar impressionado? Ainda não. Por quê? Por quê? Você vai ver. Puta merda, Lev! Vai ficar tudo bem. Olho em mim. Merda! Tá pronta? Me dá um minuto. Por favor. Tá bom. Tá. Vamos lá.
Pra onde agora? Eu não sei. Como assim? Esse é o prédio certo, mas... eu nunca vim pra essa parte. A ponte deixa a gente nos fundos. Isso é novidade pra mim. Tá, bom. Vamos ver como a gente faz pra descer. Meu ouvido tá zumbindo. Se isso é o pior, a gente deu a maior sorte. Isso não foi sorte. E se foi? Tem lobo que crê em Deus. Eu já ouvi lobo rezando. É, mas eu não creio. Se é pra morrer, eu vou morrer por mim mesma. Então, por que você tá aqui? Por que você voltou pela gente? Culpa. Do quê? Você não deve nada pra gente. Eu só... precisava aliviar o peso um pouco. Aqui é a descida. Se a gente chegar na rua, vamos tatuar. É só um corpo. É dos seus? Não. Dá uma olhada nas roupas. Aqui. Tá escuro lá embaixo. Ah, já saquei como é. Tinha ordens para esvaziar o lugar todo. Lev, tem infectados nesse prédio? A gente sempre pega o elevador e desce tudo. Eu não sei dizer. Cuidado. Esporos. Bota a máscara. Eu não tenho. Vocês não acreditam em máscaras de gás? A gente estava fugindo. Vou ver o que dá para arrumar. Fica aqui. Se afasta. Vai mais. Se você morrer, eu fico preso aqui. Então reza para eu não morrer. Tá bom. Máscara, máscara.
Eu devo estar louca. Até que enfim. Pode se matar, mas não estraga a máscara. Trouxa. Opa! Tá boa. Tá. Vamos achar o leve.